aí, ó. Temos aí pra carregar o carvão Vita. Vou carregar a raiz e jogar pra casa. Eu não sei que tanto sono que eu tô. Sua louco. Vou ter que consultar. Pra ver o que é essa minha. Essa minha preguiça. Mas tá calor, dá um sol assim já. Ô, Luanzinha. Um sol de 500 graus, mais ou menos. Se tinha uma raída. Tô lascado, tô filando ainda esse carvão. Aí. Tô lascado, né, coisa. Dando dor de cabeça agora já é. Ai, tu é doido. Dá motivo, agiliza pra me encostar e carregar, por favor. Pra me ir embora. Oi, é sexta, né? Sextou. A melhor coisa, nota na mão, carro carregado, amarrado. 2 horas da tarde agora, cedinho. Aí, carradinha. 9 paletezinho. Carreguei. Mas eu carreguei traseiro, cara. Não sei o que que me deu. Mas olha. Ficou muito traseiro. Você tá doido, moço. Calor, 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 calor. Tá mais ou menos 150 graus. Tu é doido, caralho, né? Calor e pera. Não, cara, andar com chinelo dentro da cabine também não tem. É coisa. É bem coisa de gente à toa. Suja tudo. Caminhão por dentro. Não tem quem aguente limpar a poeira. Você tá doido, moço. Pera aí. Tô gravando com o celular. Que a GoPro não sei o que deu, que tá dando erro no cartão. Eu acho que eu tenho que comprar um cartão novo. Cortei. Porque aquela vez eu comprei um cartão, só que eu comprei de 8 GB, sabe? 16, acho, 8, sei lá. Eu tenho que comprar umas de um maior, de 60, sei lá, quantos. Ele enche a memória, tava enchendo a memória muito rápido, aí tinha que estar apagando o vídeo, daí agora tá dando erro no cartão e não, nem voltar ao normal, não tá voltando mais. Esse dia ainda. Mas vamos, Dali. Tchau. Aí, ó, o cara sai de São Paulo, pega tudo certinho, tudo sem tranqueira, rodoanel sem tranqueira, marginal sem tranqueira, começo da ré sem tranqueira, aí passa pedágio de olha. Olha isso aí. Meu Deus do céu, dá vontade de olha. Aí esse caminhão do Jean, as marchas engata quando quer? Quando quer engata? Tem hora que não engata nada, não engata primeiro, não engata segundo, não engata terceira, quarta, quinta, sexta. Nada, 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 nada. Quando engata é na base da paulada. Olha, que raiva que tá dentro, cara. Raiva que se sente, olha. Boa, doido. Parado no 68, ali tá, tô louco pra chegar no 68, pra pegar a oficina aberta, pra ver se regula essa alavanca aqui. Pra ver se alguém sabe regular. É agora uma filaiada do cão dessa, olha. Deixa eu ver, ó. Vai acabar.
estrada mais fácilzinha é a primeira, a terceira e a quinta. E a quarta. Agora a segunda e a sexta é só Cristo na causa. Você engata se quiser. O cara quase quebra a alavanca batendo pra engatar e não engata. Agora eu vou me enraivar, vou arrancar essa alavanca fora, vou jogar fora. Rapaziada, eu achei tirar o Caio do... O Caio é bem azarado também. Ficou preso. Ele não tem carteira pra carreta, né? Daí o chaveirinho veio tirar. Veio tirar pra ele a carreta. O Caio é uma comédia. Tava lá no meu oi tomando banho, ele me ligou: vem aqui. Acha alguém que tem carteira de carreta e vem aqui me tirar que eu tô preso. Ai, ai, ai. Esse Caio é, olha. Aliás, sabe que o chaveirinho tava lá no... Chaveirinho tava lá no 68 lá, de bobeira. Aí peguei o carro do Rafa aqui. Do Rafael. E vim aqui tirar ele. Ai, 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 o Caio, olha. Só matando. Aí temos que ir pra isso, né? Amigo serve pra isso, só pra se empenhar o cara nas horas mais ruins. Agora só não sei onde é que é o retorno disso aqui. Meu Deus. Vamos ver. Tá, o povo tá lá no Rodanel. Meu Deus. Dormir. Sai do quarto do irmão ali.